Profeta que é profeta, ele fala a verdade. Fala-me, carinho. Acabe. Acabaram-se os profetas, ou resta ainda um? Porque desses 400 eu não vi Deus em nenhum. Será que existe alguém que eu possa interrogar? Josafá, se existe alguém, é melhor esquecê-lo. Ele é filho de Ilá, só que esse eu odeio. Ele não fala o que eu gosto, nem o que eu quero ouvir. Ele só profetiza o que não é bom pra mim. Acabe, manda chamá-lo depressa, assim falou o rei Josafá. Porque profeta, quando é profeta, ele só fala o que Deus mandar. Profeta de verdade não se vende, não se corrompe por qualquer vintém. A verdade a qualquer preço, não massageio o ego de ninguém. Que tipo de profeta tu tem sido, no teu chamado, no seu dia a dia? Será que você é um dos 400? Olha aí, ó. Ou é da geração de Micaías? Quem é você, Micaías? Fala, Micaías. Fala, Micaías. Depressa, assim falou o rei Josafá. Porque profeta, quando é profeta, ele só fala o que Deus mandar. Profeta de verdade não se vende, é assim mesmo, não se corrompe por qualquer bem. Entrega a verdade a qualquer preço. Fala a verdade, não massageia o ego de ninguém. Que tipo de profeta tu tem sido, do teu chamado, no teu dia a dia? Ou é da geração de Micaías? Fala, Micaías. Fala tu. Fala, Micaías. Eita, meu Deus. Fala, Micaías. Fala o que Deus abre manda. Abre a boca aí. Fala, Micaías. Fala, Micaías. Fala, Micaías. Fala o que Deus manda. O que Deus manda. Eu vou. Entrega, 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 entrega. O que Deus mandar, eu vou falar. O que Deus mandar, tu vai falar. Entrega, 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 entrega.